E aí, donas e donos de gatos, tudo bem? Esse é o Minuto do Gato, onde damos dicas rápidas e úteis sobre gatinhos para você que tem pouco tempo. Hoje eu quero falar aqui com você sobre como adestrar um gato filhote. Mas antes de mais nada, aqui na descrição do vídeo tem um artigo bem completo que entra em detalhes sobre esse assunto, beleza? Então vamos lá. É muito importante que o gatinho se adapte ao novo ambiente. Gatos acima de 3 meses de idade já possuem comportamentos adquiridos com o convívio da mãe e os irmãos. Por isso, o adestramento é fundamental para que ele se comporte adequadamente nesse novo ambiente que ele vai viver. Até os 6 meses de idade, o filhote consegue aprender as situações do cotidiano, aquelas que são normais. A socialização e o adestramento vão determinar o comportamento do gato já adulto. É nesse período em que o comportamento do gato é mais fácil de ser adestrado. Com a chegada em um novo ambiente, é preciso acolher bem o gato, para que ele se esqueça da sua mãe e dos irmãos. Assim, o dono pode ter mais uma garantia de que o adestramento vai ter um bom resultado. Na fase de adestramento, o dono deve passar um bom tempo com o seu gato. Através das brincadeiras, é possível identificar as preferências do animal. Sobre alguns comportamentos dos gatos. O afiar das garras é um comportamento normal dos gatos. Aliás, é uma necessidade para eles. Esse é um dos comportamentos que não é aceito pelos donos quando é feito no lugar errado. Para que isso não aconteça, é obrigatório montar um arranhador para o bichano. Existem vários modelos no mercado, basta escolher o que mais se adequa ao seu espaço. Outros comportamentos que não são aceitos são morder, ser agressivo e fazer as necessidades nos lugares errados. Algumas dicas rápidas. Ensine a obedecer pequenos comandos. Inicie com o nome do animal e a palavra não, lembrando de mudar o tom para mais duro quando for dizer não. Ensine um comando por vez. Passe para o próximo só quando ele aprendeu o anterior. Recompensa ele sempre que ele obedecer comandos simples. Também elogie o animal no mesmo momento que diz o nome dele. Isso vai fazer com que aquela palavra soe como uma coisa boa para ele. Para outras dicas e mais detalhes de adestramento, dá uma lida no artigo sobre adestramento que eu deixei aqui na descrição desse vídeo. Lá vai estar tudo bem mais completo.